Olá pessoal, bora lá fazer um bolo pamonha? Gente, um bolo super fácil, rapidinho de fazer e delicioso, sem glúten e sem lactose. Uma delícia! Olha só que maravilha, gente. Bora lá então os ingredientes? Aqui na vasilha eu já tenho uma xícara de amido de milho. Vou adicionar uma xícara de coco ralado que eu estou utilizando aqui em flocos úmidos. É 100 gramas aí, gente. Agora adicionei uma colher de sopa de fermento químico para bolo. Eu vou misturar um pouquinho, né? E vou reservar esses ingredientes aqui. E a parte aqui no liquidificador eu vou adicionar 2 latas de milho verde. Eu sempre uso aquelas cozidas no vapor. Vou também colocar 4 ovos inteiros, meia xícara de óleo e também uma xícara de açúcar. Em seguida eu vou adicionar uma pitadinha de sal, gente, para realçar o sabor do meu bolo. Vou levar esses ingredientes para bater por aproximadamente 2 minutos. Esse é um bolo muito fácil, rapidinho de fazer e fica delicioso. Eu diria aqui que o maior trabalho que vocês vão ter, gente, é separar os ingredientes. Vejam só como ficou. Vou mostrar a textura para vocês como tem que ficar. Olha só, é isso aqui. Agora eu vou pegar os meus ingredientes secos aqui que estavam reservados e vou misturar, né, incorporando delicadamente essa mistura de líquidos. Lembrando, gente, que eu vou deixar todos os ingredientes na descrição do vídeo. Se vocês perderam alguma coisa, né, só dá uma olhadinha lá. E vejam só que cor mais bonita que já fica, gente. Vejam só como fica a textura. E uma observação aqui é que eu estou utilizando o coco ralado em flocos úmidos, mas vocês podem utilizar qualquer tipo de coco ralado aí, inclusive o fresco. Agora eu peguei uma forma que já está untada e polvilhada com o óleo e também com amido de milho, né? E vou colocar o meu bolo aqui. Essa forma, gente, ela mede 18 centímetros por 8 de altura. Agora eu vou levar ao forno pré-aquecido a 180 graus de 40 a 45 minutos no forno, mas vocês façam o teste do palito aí. Desenforma depois de frio, né? E agora eu vou virar. Gente, olha só que coisa mais linda que fica esse bolo. Fica um bolo super úmido, fofinho e delicioso. Além de ser um bolo super fácil de fazer, uma receita super rápida e também com ingredientes simples, que praticamente todo mundo vai ter em casa. Vejam só que coisa mais linda que fica por dentro. Fica com um sabor super intenso do milho verde, super úmido, né? Com um toque do coco ralado. Realmente parece que você está comendo uma pamonha, só que muito mais fácil e bem mais prática de se fazer. Gente, olha só que maravilha que fica isso. Além de ser totalmente sem glúten e sem lactose. E uma observação é que aqui quem não gosta da textura do óleo, né, ou que não gosta de utilizar o óleo, pode substituir tanto pela manteiga quanto pela margarina. E na mesma proporção, de 120 gramas. Gente, espero muito que vocês tenham gostado dessa dica. Olha só que delícia! Hoje eu vou ficando por aqui, um abraço a todos e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!